wind in our sails. Hold on tight. I can smell the shore. It's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. Oi, minha gente, bom dia! Sejam muito bem-vindos a um vídeo novo aqui no canal, que começou com a rotina da manhã. Vocês viram aí, cafezinho, a bagunça que continua lá na mesa. Depois, gente, tomei meu café da manhã, meu pré-treino e fui treinar. Fiz um treino rápido hoje, um pouco mais tarde que o comum, né? Geralmente eu vou bem cedo, agora deve ser umas 10h20 da manhã. Mas ainda assim, passei no hortifruti, peguei umas frutas que faltaram aqui em casa, sabe? Olha lá, a fruteira só tem um abacaxi, alguns limões e algumas frutas congeladas que eu não deixo faltar, né, gente? Tipo, hoje eu já fiz smoothie de morango, aí eu sempre tenho morango congelado, frutas vermelhas e tudo que eu posso congelar, tipo o suco verde já com abacaxi, a folha da couve, eu deixo tudo congeladinho porque isso adianta e dura mais, né, porque na fruteira costuma estragar mais rápido, perder bem rápido. Mas aí eu comprei, daqui a pouco eu mostro pra vocês o que, eu peguei lá no sacolão. Eu tô na correria, ia falar as horas pra vocês, mas eu tô sem relógio. Aí eu cheguei correndo, tomei um banho, eu tirei o relógio, porque hoje algumas pessoas virão aqui em casa pra pegar algumas coisas. Como, por exemplo, uma cabeceira, aquela minha cabeceira estofada que eu tenho. Então, as mesinhas da minha cabeceira também, eu não lembro agora tudo de cabeça, gente. Mas aí eu vou mostrando pra vocês, tá certo? Vou levar vocês aí comigo no vídeo de hoje, dar uma organizada aqui também nas coisas de casa. E quero fazer a continuação aqui, né, da situação da cozinha. Quero desfazer essa ilha, virar o armário, arrumar esse aqui, ó, que ficou faltando das panelas. Tem várias coisinhas pra fazer hoje, eu vou levando vocês aí comigo, espero que vocês gostem. Sejam muito bem-vindos e bora sim, bora comigo pra mais um vídeo. Pronto, gente, separei aqui a cabeceira que eu falei pra vocês. Quem lembra dessa cabeceira lá no meu quarto? Ela é a coisa mais linda, eu sei, sou apaixonada, é de uma marca ótima, de muita qualidade. Só que eu não consigo usar mais e levar para onde a gente tiver que levar por conta de tudo que está acontecendo. Vocês estão acompanhando aí, já sabem que a gente sim, vamos mudar. Então, eu não consigo mais ficar com essa cabeceira. E aí, eu tô passando para frente. E pelo fato dela ser super pesada, como eu falei, né, de qualidade mesmo, eu só consigo passar para uma pessoa que venha buscar. Aí eu coloquei no Marketplace, vende rapidinho, né, gente, no Marketplace do Facebook. Um ótimo lugar pra fazer negócios. Só que eu fico com receio, né? Porque tem que ter confiança na pessoa que tá negociando com você. Mas aqui, se eu não me engano, é seguidora. Eu não tenho certeza ainda, eu conto pra vocês. A portaria tá me ligando, deixa eu liberar aqui a entrada dela, que ela já veio buscar. Falei pra vocês que era a moça da cabeceira, gente, mas não. É a moça do móvel lá de trás. Então, vou ter que ir lá atrás agora dar uma olhada nas coisas pra mostrar pra ela aquele modulado embaixo da pia lá da área gourmet, sabe? E então, eu vou lá, mas a moça da cabeceira também já deve estar chegando. Olha quem tá ali tomando conta da gente. Depois eu mostro pra vocês melhor essa bagunça toda que ficou, gente, de ontem pra hoje aqui em cima da mesa. Olha onde a gente teve que tomar café. Sim. Mas faz parte, né? Vamos lá atrás ver o que eu posso já adiantar pra ela. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say the next time that I see a pretty face.
Cause I can concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do. Gente, frutinhas higienizadas e prontas para consumo, ó. Já guardei que eu tinha que guardar ali na fruteira também. Eu agora tô lavando, na verdade, só o que a gente come com casca, sabe? Tipo banana, abacaxi, isso aí eu não lavo não. Mamão ainda passa uma água, mas ele tá bem verdinho. Aí eu quis deixar assim, na hora de comer eu passo uma água. Agora kiwi, aí eu não lavo não. Ó, tá vendo? Miguelzinho já tá aqui de olho em quê, filho? Goiaba! Apaixonado por goiaba. Vou pegar uma aqui, ó, pra ele. Vou comer também uma ameixa. Mas antes, eu vou... Peraí, deixa eu dar a goiaba dele. Vou mostrar pra vocês como é que tá a minha sala ali, minha área social. Que eu preciso dar uma organizada nessa área, sabe? E deixa eu mostrar pra vocês como está a minha mesa. O tanto de coisa, gente, que eu tirei ontem. Tá tudo por aqui. Confesso pra vocês que eu fiquei cansada ontem, não consegui finalizar, deixei tudo na mesa mesmo, sabe? E hoje eu vou cuidar disso aqui, eu vou mostrar pra vocês. A maioria dos eletros eu já acabei desfazendo, já passei pra frente. Eu acho que só o que não foi ainda foi a batedeira planetária e a minha cafeteira que moe grão, que tá lá na cozinha, eu tenho que tirar, mas eu acabei nem trazendo ela pra cá porque não tinha espaço. Como ela já tá lá no balcão e aí ficou lá. E acho que aquela torrada, não sei, gente, não lembro agora. Talvez até esse vídeo ir no ar já foi tudo, né? Mas tá tudo certo. Ficaram todas essas coisas aqui, mas hoje eu vou dar um jeito, vou desocupar essa mesa. Eu sei que ali dentro daquela caixa tem umas xícaras que eu quero levar pra minha mãe. A minha mãe, gente, ela já tem uma pessoa na qual ela faz uma distribuição lá, sabe? Então... tudo que é doação, assim, eu levo pra lá. Aí ela tira o que ela quer, sabe? E o que ela não quer, ela acaba ajudando outras pessoas. É que nem as roupas do Miguelzinho. Tem uma funcionária que me ajuda aqui em casa uma vez na semana, né? Aí ela veio e saiu daqui toda feliz, gente, com a mochila cheia de roupa do Miguelzinho. Eu perguntei pra ela. Ela falou, ah, eu tenho um filho, sim. Um mais novo que o Miguel e um mais velho que o Miguel. Aí ela pegou e levou tudo. Levou até a mochila. Até perguntei, você não tem uma menina, não? Porque como tinha a roupa da Manu também... Ela falou, não, minha menina tem 15, ou seja, a roupa da Manu já não daria na filha dela, né? E aí eu vou levar lá pra minha mãe, não tem problema, minha mãe já tem pra quem dá também. Então, o que eu acabei desfazendo no bazar, eu vou colocar pra mandar, né, na transportadora. O que não, vai pra minha mãe pra doação. A moça já veio, ó, acho que eu mostrei pra vocês, já levou ali a cabeceira, já foi a cabeceira, e a lá de trás, que veio ver o móvel lá de trás, ela já pagou o móvel, só que ela ainda não levou, ela vem com um carro maior pra pegar, mas já deixou pago novinho, né, gente, aquele móvel lá de fora. Tem muitas coisas ainda, mas eu tô fazendo assim parcelado, porque senão fica muito cansativo, sabe? E tem que responder essas pessoas que entram em contato, aí acaba que é melhor fazer assim. E no final vai dar tudo certo, ainda tem mais uma pessoa pra vir aqui à tarde, mas agora eu vou focar um pouco aqui na organização da casa. Ó, apesar que com isso não tem como organizar a casa. Mas tá sob controle, gente. Eu preciso lavar roupa, vou aproveitar que o tempinho deu uma estabilizada. Ó, vou fazer uma manutenção aqui no banheiro. E olha o meu cesto de roupa. Transbordou, gente. Já não tá dando mais ali no encaixe dele, ó. Tá no chão. Aí eu vou pegar essa roupa agora, vou pôr pra bater, pra lavar. E já vou cuidar um pouco da lavanderia também que tá precisando. All night trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your
what you do. Cheirosinho, todo limpinho, cesto ali, gente, só deixei as roupas pretas, tô batendo as coloridas, vez ou outra eu bato preto junto com colorido, tá?
Mas aí hoje tinha bastante. Como o tempo tá assim, difícil de secar, preferi dividir. Porque eu vou bater as brancas também, que ficaram lá em cima da máquina, pra bater depois, ó. Mas o banheiro já tá aqui, gente. A gente já vai melhorando a área social, sabe? Cozinha também, tá escuro. Aqui hoje o climinha tá assim nublado, sabe? Bem escuro. Mas a cozinha também já tá toda organizadinha, ó. Daqui a pouco eu venho aqui pra gente desfazer isso. Eu tenho que ir lá em cima no meu quarto adiantar umas coisas da moça que vem buscar também. Acho que eu vou fazer isso. Aí depois eu pego a cozinha aqui com mais detalhes com vocês. Eu saí, gente, de manhã e deixei a cama assim, ó. Olha o marimbondo ali, vocês viram? Entrando. Aí quase que deu pra fazer antes de sair, mas não deu. Aí eu vou arrumar agora e eu vou desocupar ali essas duas mesinhas de cabeceiras. Porque elas também já foram, gente. Fiquei até em dúvida se eu poderia vender elas sem a cabeceira. Porque faz mais parte de um conjunto mesmo. Aí vai dar pra vender assim. Se quem quiser depois fica só com a cabeceira. Não sei o que pode acontecer. A gente vai vendo aí o que acontece. Deus vai guiando sempre. E o que tiver que ser, será, né? Então tá tudo certo. Vou fazer essa cama aqui e tirar as mesinhas. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? And if I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all my heart to you? And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I am done, I will stay to find every hidden sign, taking all my roads to you. And I will fight, I will come to life, calling for all your lights, giving my light back to you. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I'm coming home. Because I'm coming home, coming home. Oh, because I'm coming home, coming home. Fiz uma pausa lá, gente, pra fazer um macarrãozinho, carne moída pra gente. É o que geralmente a gente faz, né, na correria.
macarrãozinho bolonhesa, ó. Eu coloquei a massa para cozinhar aqui, já tá na hora até de escorrer, ó. Vou escorrer agora. Aí aqui tô temperando a carne, já fritei. Aí agora eu tô temperando, vou jogar um molhinho e aí dá continuidade lá nas coisas. Já já eu mostro pra vocês lá como é que tá ficando a sala. It's not my thing nor my profession. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Uma caixa, gente, sendo lacrada. Olha, a fita que eu comprei na loja Amigão não é de muita qualidade, não. A gente tá passando bastante assim, ó, pra reforçar. Porque algumas caixas são louças, né? Então tem que tomar cuidado. Mas a gente tá botando plástico bolha, colocando algumas coisas pra evitar que quebre. Vamos ver se vai dar certo. Se tudo vai chegar aí na casinha de vocês intactos. Mas olha, a mesa já está bem mais desocupada, né, gente? Nem acredito. Trabalhamos, hein? Essa caixinha aqui é de Maria Madalena. O Beto tá escrevendo assim, depois a gente só imprime a etiqueta do melhor envio e aí a gente consegue. Terminei o jantar, fui pegar o Miguel. Ai, tá tomando banho, o barulho do chuveiro. E olha a quantidade de caixas que a gente tem ali, ó. Já pronto. Tudo aquilo ali, ó, gente. Isso aí era tudo que a gente teria que levar, né, Beto? Seria um caixa de uma mudança convencional. Mas a gente não pode levar isso. Então a gente tá diminuindo. Mas, gente, tá diminuindo bem. Porque esse aqui já é o terceiro envio, né? Então, assim, mas esse é o maior. É o maior e pesado. Em volume. Porque o outro era pôr de cama, então, né? Então esse é o mais tranquilo. Essa aqui tá pronta também, ó, Beto. Essa aqui é só fechar. E é isso, então a gente segue aqui trabalhando bastante, enquanto o Beto vai arrumando, eu vou emitindo ali a documentação no site do Melhor Envio. Já são 9 horas, gente, 9h39, ó. Isso vai acabar com umas 10h30, eu acho, sabe? Tem umas coisas ali que não foi ainda, né? Então a gente vai ver aqui, tem umas coisas que é desapego, que é pra minha mãe, ó, isso aqui tudinho, esses paninhos, ali também tem coisas. Então, assim, vou deixar essas, que é volume maior, né, pro final. E agora a gente tá pegando os picadinhos, mas vai dar certo.
been dreaming about you. Every night I see you clear as day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say. Next time that I see your pretty face, cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do. Pronto, gente, acabamos agora, ó, já imprimi, são 10h27 e as crianças já foram deitar também, a gente tá só nos finalmente, sabe, acabando aqui, mas olha a quantidade de coisas, tudo isso, tudo aquilo ali, falta caixa, uma caixa maior pra colocar aqueles puffs, e aí ainda falta isso aqui agora que o Beto vai embalar, que é junto com os puffs. O restante já foi tudo. Agora eu vou colocar aquelas coisas ali, tudo dentro de uma caixa, que aí é uma caixa única. E vou catar a bagunça pra finalizar, né? Pra dar uma descansada também. Jantar, porque todo mundo jantou, mas eu ainda não jantei. Eu vou só terminar agora pra jantar, agora de organizar a bagunça. Faltou isso aqui, ó. Deixar já embaladinho, né? Tem caixa aí, eu vou botar a chuva. You're just standing there with your perfect smile. Ooh, all I do is close my eyes. Ooh, it's what you do. Depois de muito, muito trabalho, tá aqui o resultado, olha, deu um trabalhinho, mas faz parte, tá tudo embaladinho, olha a quantidade de coisa que já conseguimos desapegar, eu achei que seria mais difícil esse desapego, mas eu acho que eu já tô acostumando a ser minimalista, enfim, tudo isso aqui já tá ok, já tá pronto, a casa também, passei um aspirador aqui no chão, vai dormir limpinha. Inclusive, fiz uma mesa posta aqui, porque amanhã a gente quer servir um café da manhã. E aí, olha, pra adiantar, uma dica boa é essa, deixar a mesa pronta. Porque amanhã é só fazer o café, você já sabe o que vai usar na mesa. É só fazer o café e colocar as coisas pra comer aqui na mesa, sabe? Por mais que você queira dormir um pouco até mais tarde, já que acabou tarde o dia de hoje, você já adianta sim. Então, enquanto eu tava organizando o chão aqui, as coisas, já fui colocando a mesa e aí tive uma ideia de fazer assim e tá tudo certo. Vou colocar a xícara assim, acho que fica melhor. E é isso, gente. Vou me despedir de vocês por aqui. Amanhã a gente volta a conversar um pouco mais sobre as coisas, tá certo? Vou pegar um bolzinho de sucrilhos pra cada um também, esqueci, botar ali em cima. E tá tudo certo, pratinho de sobremesa.
Aí tá vendo? A gente vai lembrando das coisas, senão fica tudo pra amanhã, fica mais difícil. E é isso, gente. Muito obrigada pela sua presença, companhia. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!